Dica rápida para você que tem uma Zira e tá fazendo barulho, mas não é suspensão. Aqui, ó, coxinho do motor, tá vendo? Coxinho hidráulico, ele estoura, balança o motor, tá vendo? Ele fica apoiado aqui em cima. Vou colocar aqui, ó. Você pensa que é motor, mas na verdade é ele que tá estourado. O processo é relativamente simples. Tem um parafusinho aqui, 10, que segura o aterramento. Você vai remover esses 3 parafusos 17 aqui, mais essa porca 17. E aqui são 3 porquinhas 14 para você remover ele. Aqui embaixo, tá vendo? Isso daqui tem até um reforçozinho nessa peça aqui, ó. O alojamento dele. A diferença da peça velha aqui embaixo, ó, toda ressecada, ó. Tá vendo? Isso aqui não amortece mais nada, ó. Ó o motor onde tava batendo, ó. Isso daqui faz um barulho absurdo dentro do carro. Ó, ó, ó. Ó a diferença. Isso daqui nem mexe. Isso aí. Bom, nem sempre vai servir para todo mundo, mas para você que tem seu Azira aí, tá com essa dorzinha de cabeça aí, coxinha, ó. Tá vendo? Isso daqui é chamada coxinha hidráulico. Né? O motor fica batendo aqui em cima, fica uma bateção chata lá dentro, ó. É isso aí. Pra você que gostou, deixa seu like, já se inscreve aí. Tamo junto, valeu pela força.